Fala rapaziada, Chris aqui para mais um vídeo de The Hunter Call of the Wild. No vídeo de hoje para utilizar a nova 243, rapaziada. Esse revolvinho aqui, pistola, sei lá como que a gente chama ele, é muito bom. Ele ocupa pouco espaço do inventário. A munição de ponta macia é grátis, a munição de ponta de polímero é barata. Ele mata da classe 2 até a classe 6 e tem um alcance de até 200 metros no zerando tudo. Então é uma arma curta muito boa. Na minha opinião, uma das melhores armas curtas do jogo. Então vamos fazer uma caçada, eu tô em Silver Ridge, vou caçar aqui. Talvez eu vá para outros mapas também dar uma caçadinha. Vamos ver se a gente acha alguma coisa de bom com ela. Lembrando que o único ponto negativo dela é que ela é uma single shot. Mas se você tiver paciência e mirar certinho, vai dar bom. Então bora pro vídeo, rapaziada. Achei uma cabra aqui, rapaziada. Ela tá mais ou menos 180 metros, ó. Vou tentar acertar ela. O problema é que ela tá bem na negativa ali, ó. Mas eu acho que eu acertei ela. Nossa, o pipoco dessa arma aqui tá muito bonita. Olha lá, ela vai morrer. Essa arma tá muito da hora, rapaziada, jogar com ela. Ela tá com um pipoco mais alto que o rifle 243 até. Creio eu, né? Depois tem que fazer uma comparação pra ver. Mas tá aí, a cabrinha já foi. Tem uma onça lá na frente, eu vou tentar essa onça também. Acertei ela, vamos ver se morre. Tá caindo a vida dela lá, ó. Vamos colocar o dog pra achar a cabra aqui. E a onça tá morrendo pra lá. Já matamos aqui a presa e o predador. Já deixa eu olhar do lado de lá se vai ter alguma coisa também. Ali tem uns carneiros correndo, provavelmente por causa de onça. Esse aqui acabou de respawnar, já tá nervoso já. E tá o nervoso que sabe. Cabrinha deu uma corrida boa aqui, pessoal, mas eu acredito que tenha pego órgão vital, viu? Essa cabrinha aqui é um bichinho forte. Olha lá, ó. Deu um pulmãozinho na direção... No local que eu tava ali era o que dava pra fazer, acertar a parte de cima do pulmão aqui, ó. Vamos aceitar e vamos buscar a onça que tá ali pra baixo. Quando tô indo buscar a onça, tem um carneirão agitado aqui, ó. Deixa eu ver se ele mosca. Agita aí, agita aí, agita aí, agita aí. Foi berrar, morreu. Rapaz, a pistolinha aqui vai ficar no inventário do pai, viu? Já que eu cantei um ginigena aí, um salve pra ele se estiver assistindo, né? Deixa eu pegar o carneiro primeiro aqui. O carneiro, eu sei onde tá. Essa arma é muito apelona, pessoal. Porque ela sendo um calibre 243... E tendo um alcance de até 200 metros no zerando tudo, já é roubado. Ela ainda utiliza a mira de rifle, então você tem um alcance nervoso para enxergar o animal aí, ó. O carneiroso dormiu, ó. O chifre é bonito para um nível 3, né? Às vezes o nível 4 não tem um chifre desse. Vamos aceitar ele aqui. Deixa eu ver para que lado que tava a onça. Minha nossa senhora, acho que tá aqui. Tá longe, hein? Estamos chegando aqui. A oncinha pegou no pulmão dela. Ela tá dormindo, coitada. Já continuou dormindo, né? Vamos aceitar. Três vítimas já da 243. Eu vou falar pra você, galera. Que arminha apelona. Tá vindo umas antilocapras pra cá, galera. E estão a mais ou menos 240 metros. Vou dar aquela aproximada marota. Não sei se elas vão parar. Deixar regulado em 100 por enquanto. Vamos uma agachadinha aqui pra ver se elas passam pra cá ou se elas param. Se elas pararem, aí fica mais fácil. Mas não pararam não, ó. Estão vindo. Não tem nenhuma boa não. Vou nessa 3 aqui que tá mais na frente. Acertei ela, mas eu acho que não pegou órgão vital porque ela tava correndo. Correndo não, ela tava andando, né, rapidinho. Essa eu derrubei. Vai debochando. Essa eu errei. Essa aqui nem vi pra onde passou a munição. Deixa eu pegar essa aqui que eu derrubei. Agora os bichos estão longe.
Nem vai adiantar tentar matar. Tá 200 metros ali. Se virar, vai. Não sei se é a mesma que eu já acertei. Dá uma viradinha aí, jovem. Participar do vídeo. Bora, ajudou. Aí, agora morre. Se for a mesma que eu acertei, agora morre. Não é possível que não perfurou aí, ó. Boa. Agora é só sair recolhendo. Nossa, eu gostei demais dessa arma, galera. Sei que eu já falei isso aí, mas não custa repetir. Estamos chegando aqui. Nossa senhora, arrancamos o pescoço da Antilocapra. Agora vamos lá para cima pegar aquela uma que eu não sei se é a que eu tinha atingido já. Eu acho que sim, porque ela tava meio. Ele fica meio manquetolando, fica meio estranho quando o animal já foi atingido. Ó, o tiro foi acertado aqui, ó. O sangue tá ali. Mandar o dog sair na captura. O dog deu uma tiltada aqui, mas foi. Bastante bicho ali, mas não vamos me preocupar com eles. Eu quero pegar esse aqui primeiro. Deixa eu ver se vai estar com dois tiros. Não, tá com um só. Nossa, tava assim, eu acertei só o fio. Tava numa posição estranha. Mas deu bom. Aliás, acertou o estômago. Sério que eu acertei estômago? Pra mim que eu tava mirando aqui, mas beleza. Vamos aceitar aqui. E vamos atrás de mais bicho. Cento e vinte ali, ó. Tomou. Vai morrer. Ei, peru, você deu sorte que eu não vou atirar no seco essa arma aqui, senão você vira do avesso. Estamos chegando aqui, vamos ver. Um pulmãozinho, 210 metros. Uai. Pra mim que tava mais perto. Vou aceitar agora. Nem sei se foi esse que eu atirei por último aqui. Não, esse aqui era outro. Sei lá que hora que eu acertei esse bicho ali, velho. Na moral, não sei. Mas se tá no pulmão, morreu, tá bom. Ó, o sangue aqui, ó. Esse aqui tá certo. Aquele outro lá, eu nem lembro a hora que eu acertei. Ele pegou um pulmão só e deu bom. 210 metros. Ali tem uma ursona ali, ó. Olha lá ele morto ali, ó. Antilocapra morta ali na frente, ó. Perto de onde o urso tava. Tamo chegando aqui no doguinho. Aliás, o doguinho ficou ali pra trás, né? Se lascou. Aí, ó. Essa foi a que eu acertei a 122. Agora fez sentido. Jacaré dobrada no meio ali, rapaziada, ó. Vai debochando. Tami. Jacarezinha pardo escuro. Fino do dino do sino do menino. Um guaxinim fuga lá, rapaziada, ó. Agora resta saber se não acertou ele. Morreu, ó. Tem alguma coisa passando correndo ali. Mas não consegui mais pegar, ó, a visão do bicho. Doguinho já saiu na captura ali, ó. Não andou muito o guaxinim, não. Só que o tiro foi ruim, ó. Que ele tava quase apagando na minha mira ali já. Mas tá aí, ó. Foi pego. Esteja recolhido. Essas desgraças de codorna. Quando eu quero achar codorna, não tem uma. Quando eu não tenho arma pra matar ela, fica tudo gritando. Mais um ali, ó. E de novo vai ser ruim pra acertar ele. Tentei. Vamos ver se pegou. Pegou. Nossa, esse aqui matou na hora. Deixa eu ver se mais algum resolve atravessar ali. Que se atravessar fica mais fácil pra matar. Tá aqui, ó. Minha Nossa Senhora. Dois pulmão. Esse rodou fácil.
130. Tame, ficou. 130 metros, ficou. Este não vai passar mais nenhum, não. Vou correndo. Estamos chegando nele aqui. Dois pulmãozinhos de novo. Acho que levou o fígado ali junto, hein? Pulmão, músculo, pulmão, fígado. Levou. Três órgãos vitais aí. Morreu o Rapidex. Rapaziada, tô aqui no Awaroa. Tem um gamo nível 4 aqui na beira do lago, ó. Vamos tentar, hein? Tame. Vamos acompanhar agora ele, ó. Já era. Baixou bem a vida ali. Agora vai baixar mais um pouco. E eu só vou acompanhar aqui para depois poder rastrear ele de boa. Essa arminha aqui vai ficar bastante no meu inventário. Tá lá, tá morto. Vamos recarregar e eu deixo eu ver do lado de cá que tinha um bando gigante de gamo. Faz muito tempo que eu não caço nesses laguinhos aqui. Só que agora eu não sei se eles se espantaram com um tiro ou não. 225. Opa, tem um grande aqui. Um nível 4. A 209. Deixa eu arredondar aqui. Na verdade dá pra ir um pouco mais, né? Como o vento tá bom pra mim, eu acho que eu consigo correr um pouco. Eu acho, né? Porque o gamo ele não é um bicho tão ligeiro. Ixi. Desdenhei do gamo e o gamo entrou em fuga. Sobrou só esse aqui, ó. Vamos tentar ele, então. Tomou. Tomou e tomou bem. Já caiu bem a vida dele ali. Vamos ver com a mão um pouco. Aê. Fechou. Agora temos dois extremos para buscar. Um de um lado do lago, o outro no outro. Marca ele também. Eu busco esse de cada OTP para barraca e vou para ele. Bora lá. E esse aqui tá 260. Será que eu acerto daqui? Tentar, né? Meu amigo, hein? Vai debochando. Eu só espero que a água não traga ele. Tamo chegando aqui no gamo nível 4. Vamos recolher o bicho. Tá aqui, ó. Tomou num pulmão a 193 metros. Vamos aceitar ele. Agora eu vou lá pra barraca e vou depois recolher aqueles outros dois. Ó o gamo fugindo pelo lado errado aqui, ó. Aí eu errei. Errou o fino do fino. Enquanto tô indo lá buscar, tem um aqui que tá atento a 200. Deixa eu ver, eu acho que acertou um pulmão dele. Aí, ó. Mirei pra ser no coração, tá? Não deu, foi pulmão. E caiu rápido a vida dele ali. Pode ser que tenha acertado mais de um órgão. Ó, um já tá aqui. O outro correu pra lá e um tá na beirada do lago. Bora buscar. Tô chegando nesse aqui. Um pulmão, 152 metros. Tá mortito. Vou chamar o dog pra rastrear que tem outro aqui, dog. Chega aí. Estamos chegando no gamo. Esse foi o último que eu matei. Um escuro pintado foi atingido a 182 metros. E agora eu vou lá na beirada buscar aquele um. Esse aqui caiu na hora, hein, rapaziada. Vamos pegar ele aqui. Nossa senhora. Arrancamos o pescocinho dele. Vamos aceitar. Rapaziada, eu peguei o rifle 243 aqui para ver se realmente tem diferença no barulho dela. Se deu a impressão que essa pistola tem um barulho mais alto, mas vamos testar. Beleza. Era a mesma coisa, foi só impressão mesmo, rapaziada. O videozinho foi esse, galera. Espero que vocês tenham gostado.
Sinceramente, essa arma aqui eu gostei demais do pack novo, não tenho dúvidas. Essa foi a minha preferida e foi de longe, mais que as outras duas, tá? A da Vani eu gostei bastante também, mas nem se compara ao tanto que eu gostei dessa aqui. E a 45 não gostei porque não tem nenhum item compatível. Eu não consigo usar uma mira nela, alguma coisa para melhorar minha caçada, então eu só erro o tiro. Se gostou do vídeo, já deixe seu like e deixe nos comentários aí o que você achou dessa pistola nova 243. Vai fazer parte do seu setup ou não? A gente se vê numa próxima. Valeu, falou, abraço!